Yeah, it's 50. One shot, one kill, what's the deal? Yeah, what's the deal? Listen, little homie, when it rains it pours. Hollow tips and talons, when it rains it pours. Get caught in lead showers, just because. Niggas ain't playing, when it rains it pours. Niggas get set up, it's when it rains it pours. End up wet up, it's when it rains it pours. It usually goes down over money and hoes. But little homie, in my hood, when it rains it pours. Ain't nothing changed, niggas doing the same old shit. The new hollow tips and them same old clips. And the projects, niggas fuck with the same. Yes! Yo, estamos aqui no Cine Place, Bela Shopping, cena do Calado Show. Viemos cá falar um bocadinho do projeto e depois fazer uma demonstração. Acho que vai ser uma cena boa, estou um bocadinho ansioso, né? Não acho que é um público diferente de vocês que estão a ver-me, mas sinto que vão ficar surpreendidos, né? Porque na verdade uma parte dessas pessoas só vem em casa, antes na televisão, depois no YouTube. Então acho que vamos dar essa oportunidade de verem ao vivo. Tem um mente mágica comigo, tem um pastelaneiro comigo, tem o guia em si. Então, é assim que a gente faz quando chegamos numa banda, vamos comentar. Depois vocês vão ver o resultado disso no final do vídeo. Yeah, desde o cumprimento, primeira liga. One. Verbalmente, eu valho um avião e não equivale a carro. O Facebook disse para desistir, mas felizmente eu escravo. Os rappers ao pé de mim ficam indefesos. Eu já disse e repito, eu deveria estar preso por não estar preso. Barcelona de rimas, como Messi sou único. Para não te marcar golo, tens que me atacar com o público. Tênis na perna e chapéu na cabeça. A vida é uma escola e me respeitar devia ser uma ciência. Desenvolvo um momento com muita espontaneidade. Para me romper, infelizmente, poucos têm a capacidade. Descompasso um pouco, mas esse mambo é normal. Eu sou um canibal, sou fatal. Atrás de mim encontram-se dois indivíduos, mas quem fala muito é rapaz por aqui, porque daqui a pouco eles serão rompidos. Pastoré, como é que está tudo bem, amiga? É assim mesmo. Se pensas que sou do teu patamar, nem para estar rio, nem para estar lagos. Se pensas que alguém patamar, diz na fé que sempre tem estado ao teu lado. Porque hoje eu não mando barra, mando códigos da 20. Se você decifrar-se cada próxima, vai estar contra o código disso da 20 nomes. Estes moleques pequenos como tu que no rap estou sempre a matar. Porque desde que meu flow está extraterrestre, não paro de estrangular. King Buma, faça zoom, com pouca batela já era febre. Quem tenta comigo se deu burro, com pastelhão ninguém consegue. São tantos massacres a cada ano que deverão me pôr na CCL. A cada freestyle são casos de anos que perguntam-se qual é a ideia dele. Eu conto a construir a minha carreira com barras de ferro e de karate. Então se não vai a Jean-Claude, vai andar. Você nunca vai me romper aqui. Hoje vou pôr isso em prova, pratos limpos, vão ver que eu sou muito mais MC. Porque quando eu fico nervoso, rasgo toda a roupa, fico grande e velho. Ups, espera aí. Avisa ao meu olho para parar de se inspirar e se transformar em mim. E ó, em todas as realidades, eu me sinto muito mais squad do que o Fly. Qualquer gladiador que tenta comigo cai. Um gajo de zomba, um gajo de tarachia, um gajo de samba. Mas eu não penso, você, se você for uma festa, estás parado porque achei dança. Muda, né? Tá. Estão preparados? Como é que está tudo bem, amigo? Yo, achas que és um bom rapper, mas é fraco, isso não se pelo. O teu problema com o swag, tanto é que tu não grifas. Calado, pode começar a me bater. Ele que ajudou aquele monstro a falsificar as fitas.
espécie de árvore genealógica, viu Miguel Neto, ele quer ser o Miguel Tio. Comigo, eu já vinha com pão. Antes de você aprender a estruturar uma ideia com cabeça, tronco e membro, eu já falava do corpo humano e a sua composição. Já falava do sistema nervoso periférico e a sua função. E de tantas outras coisas das quais você não tem noção. A burrice se encaixa na tua cabeça como a mão do pugilista se encaixa numa luva. Você igualzinho ao Rio Coelho, só falam de ti no tempo de chuva. Comigo ninguém pia. Esse caso merecia levar porrada. Veio das quartas quentes, mas trouxe barras frias. Eu contigo não rompo e nem sequer brinco, argola, pulseira ou longe. Para me romper, você precisava de passar em mais de 1000 universidades e 35 colégios. Porque eu sou uma enciclopédia viva. Já tu. Todo mundo sabe, correndo. Dai. Paz, é o segundo round, boy. Queres fazer alguma coisa, nigga? Queres fazer alguma coisa, boy? Como é que é todo teu, nigga? É fácil fazer um resumo e resumir todas as tuas ideias. Ou não tenho nada a ver com essas fitas, falar à toa, então cuidado, meu irmão, da cadeia. E eu assim. Eu pensei que era a sua situação de paz, mas dá pra ver que na tua mente também tá a falta de barra, então a tua cabeça tá em crise, né? Se pensares que nesse rompimento ias dar uma de... tá tudo favorável, se deste mal, porque eu entro nesse jogo como Éder e não cabo da tua festa, crise, man. Não, man, eu tô numa plataforma que informa, informa, é insiste. Sou um gênio, sou oxigênio, por isso fracos como você respiram esse tipo. Queres tu pra me travar, só pus palanca na capa, capa atrás. Capa atrás é teu lugar. É MC capa atrás, knowledge, não consegue se aproveitar. Yo, tu não prenda nós ninguém. Eu sou safe no capa, capa como safe, capa na cérebro. Tu não és ninguém, eu sou carpe diem de pancha, cérebro. Paz não há quem sinta, rimas abstintas. Tu vai se bater com 2016, eu sou hip hop angolano em 2030. Estou avançado, bem distante, estilo a Jimmy Fox. Eu deixei o país debandado, rimando em cara no beatbox. Nas olhas eu dei põe, e onde eu saco mão na T. Beijar na tia na põe, eu saco com própria T. Rap na casa, hardcore, for na casa, cava T. Lingala é fosse preconceito, mas parar de falar apenas o tica T. Dai. É muito mágica. Como é que tá o teu, amigo? Yo, dá pra dar ligada pra ver se o candamba te dá dinheiro. Mas mesmo assim, só improvisando outro nego pra mostrar o que é ser rapper verdadeiro. Porque ninguém me rompe, eu tenho uma capacidade que em Angola já ninguém tem. Repara que a Apple só parou no 7, eu já pensei nas funções do iPhone 100. Já, yeah. Eu não sou da vossa geração. Sentei na mesma carteira com Sócrates, Aristóteles e Platão. Se tu aqui contigo agora, eu vou viver a minha 20ª encarnação. E eu, normalmente, romper com putos desse nível, pra mim é uma autêntica chatice. Conta, Miguel Neto, no próximo programa até eu ponho, novo plágio da burrice. Yeah. Outra coisa de inteligência, você faz idiotice. Fecha a tua boca, cheira disse. Agora, se inspirou no NJ, qual é o mambo? Outro tipo, basta, você me lembra Linda Borja e Guilherme Assambi. Yeah. A tua postura é num bailarino de tango. Se eu fosse gangsta, sacaria a baba e tango. Dai. Vamos aplaudir os niggas. Foi apenas uma demonstração. Eu acho que o negócio deu um beat aí. Caralho!
Mas eu vou mesmo no cu, é. E eu fico confundido, não briga comigo. Se tá essa confundida, apanha lá fora. Não apresenta voz, são as cores dessa mordura. E tantos velhos vai tá fazer perdura. Normalmente quando apostam vão em loucura. Sou o tipo de MC que traz sepulturas para qualquer tipo de adversário. O canal do convidei, eu trago os meus mercenários. Vocês viram aqui no palco, mente mágica, mancha maneiro. Eu sei que causaram estragos. Mas isso aqui eu estou habituado. No meu programa normalmente só vai o meu passado. Resto rompimento, nesse movimento eu estou a lançar tanto gajo com talento. Vou vencer as eleições que têm o voto. Quem está a filmar aqui é o meu bro e meu moto. Yes, aqui no canal do show. Meu nome não é Miguel, mas no microfone eu sou a vó. Yes, e estes gajos são os meus filhos. Nenhum rapper nunca me encara aqui num sarilho. Quando eu abro a minha boca parece um gatilho. Disparo rimas como se eu tivesse a mandar tiros. Não há suspiro, rappers eu enterro. Bocas de madeira não falam coisas de ferro. Rompo MC simplesmente quando dou um berro. De verdade todo mundo sabe que é erro. No ano inteiro eu não conheço, eu sou o Fly Squad. Normalmente nunca temos oportunidade, mas nossos versos sempre vêm com qualidade. Calando o show, meu programa tem toda a cidade. Na, tem todas as províncias, vão na platina. Lá nós somos notícia, chamem a polícia. Custo com perícia, rimas mais cortas que as pernas da canícia. Olha, Fly, porra, disse bem muito, é? Deixa-me continuar, mano. Obrigado, pessoal. Fez o movimento da casa, ok? E também vou agora para a porta quente minha. Podem ir passar. Essa merda.